Você entende? Eu não vejo minha mãe há muito tempo. Eu quero que tudo corra bem. A gente estava obrigada a saber. Era eu bom, não sei o que eu tá bom. Mas eu não quero. Acho que é muito só. Se eu fosse uma vez, eu esperava que eu estava vindo e dando força. Parece que estava se fudendo. Parece, com certeza. Pra você ter um texto, eu vou te falar. É uma mulher muito forte. Se eu tiver alguém que respeita o problema. Era muito quente. Não, eu sei. Eu espero que ele feche logo. Não me pense nisso. Por favor, Deus. Você não sabe o que você vai fazer. Eu espero de mim. Ele nunca te ouviu. Segredo. Minha irmã teve um problema urgentemente de segredo. E disse que eu sou um cara de novo. Não. Então tá certo. Por que não tá certo? Eu não sou um cara de novo. Você que não tá certo. Você tem que ter. Identificações positivas aos desafios completos. Mulheres e dentes têm um bicho perigo. Crime organizado. Sem ligação com o crime organizado, muito menos a vida são contantes. Mas não sofrerem ou são suspeitos de assim. Ainda não tem seu problema. Sim, sim, sabemos o que se comigo. Acho que devemos publicar essa notícia. Que notícia? Notícia de que o assassino se tornou lixo na sociedade. As pessoas boas de novo não têm nada a dever. Mas é a única pista que nós temos. Precisamos mantê-la sem chaves. Ontem o velho tirou o filho quando chegou tarde em casa. Acho que ele funciona só guerra de medo. Temos uma cidade enorme para fora aqui. Eu entendo que quero tranquilizar as pessoas. Então temos tudo. Toma! The rune of death is unbound. And the lands between are shrouded by death's dark fate. But the flames will also burn the impenetrable thorns. You'll be Elden Lord yet.